E aí, beleza? Salve! Gente, é pela segunda vez que eu tô aqui com meu irmão, Felipe Tassinari, e a gente vai gravar mais um vídeo de vlog, assim, contando como é ser gêmeo. A gente já gravou a primeira parte. E se você ainda não assistiu o nosso primeiro vídeo, ou dá uma olhadinha lá, deixa seu like e é isso. É isso. Eu sou o Eduardo! E eu sou o Felipe! E é nóis! Na verdade, eu nem sei se eu chamo Eduardo, porque quando a gente nasceu, minha mãe deve ter trocado a gente de nome umas 500 vezes e confundido a gente. Verdade. Vamos, bem, até que enfim vamos levar ele pra casa. Esse menino tem que ser educado. Vamos, pega Pega o Eduardo. Vamos, bem. Para de chorar. Ele aqui é o Eduardo. Pega o Felipe. É o Felipe mesmo. Vamos. É pique, é pique. É ativo. Eduardo. Felipe. Você é o Felipe. Não, você vai ser... Vai, ó. Pique! Felipe? Não sei. Senta, sarra, sarra. Menina, tu vem na vara. Não para. Senta, sarra, sarra. Todo mundo acha que nós é dois em um. Tipo, tão igual que acha que nós é. Tipo assim, as pessoas... A gente é eu e ele. Dois, mas as pessoas acham que a gente é uma pessoa só, sente a mesma coisa, come a mesma coisa, escreve a mesma coisa, gosta da mesma pessoa. Isso é tipo, em todas as ocasiões. Um exemplo é no nosso aniversário. Quando a gente chegou assim pra ver as mensagens, minha melhor amiga mandou mensagem pra mim, né? A gente olha lá, parabéns. Mesma mensagem. Parabéns, muita felicidade, alegria pra vocês, que Deus ilumine muito vocês, alegria pra vocês, sucesso pra vocês, não sei o que, vocês. Internet copia e cola, pensa que nós é igual. Outro exemplo também muito importante, o mais exemplo do exemplo, o mais pá, é a minha mãe. Porque, tipo assim, se um apronta, a culpa é dos dois. Não importa quem aprontou, não o que fez, que fez, quem fez, o que deixou de fazer, mas os dois se ferram. Mãe é barata ali, ela tá ali, mãe, ali, ela tá voando, mãe é barata. Cadê a menina? Aonde? Cadê a barata? Cadê a barata? Tá aqui, tá onde? Mata ela, mata ela. Menino desgramado, você acha que pode brincar com sua mãe, menino? Eduardo! Oi, mãe, oi. Vocês dois sem celular, tá escutando? Hoje o dia inteiro sem celular. E se reclamar, amanhã também vou ficar sem celular. Essa música é legal, ó. Numa folha qualquer, um sol trabalhando. Com cinco ou seis retas, fácil fazer. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte sul, vou com ela. Eu tô sempre viajando. Gente, eu tenho um padrinho e, tipo assim, a nossa família não é muito de confundir nós, não. Mas ele não sabe diferenciar a gente. Pra ele, a gente é tudo igual, sabe? Verdade. Tipo assim, ele chama a gente de Eduardo e Felipe. É tudo igual. E quem ir, tá bom. Felipe Eduardo! Vai lá, você. Vai você. Vai lá. Tô ocupado, então tá vendo? Ele tá te chamando. Não, tá chamando também. Nossa, que merda! Uma outra coisa que irrita muito também... É a minha mãe. É, a minha mãe. E também na parte de que a gente nasceu juntos, ok? Mas eu nasci 5 minutos... 5 minutos? Não. É 30 segundos. Que 30 segundos? Você acha que foi saindo assim? Não, sai. Tipo, eu nasci primeiro, eu acho. Aí minha mãe acha que tudo eu tenho que fazer pro bonitinho. Ó, é pra ele tomar banho, tá escutando? É pra ele tomar banho. Você também tomar banho. Os dois, na hora que eu chegar, eu quero ver os dois tomando banho. Depois você esquenta alguma coisa lá pra ele comer e você vê, entendeu? Eu quero ver ele dormindo cedo, entendeu? É pra ele dormir cedo. Põe ele pra dormir, hein?
Ué, mas você acha o quê? Você acha que eu sou babado daquele menino? Nós nascemos juntinho assim, ó, igualzinho. Eu não sou babado de menino, não. O que que você disse? Repete pra mim se você vê. Não, não, mãe, pode deixar. Tá comigo e tá com Deus. Tá, tchau. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, inscreva no canal. Se é a primeira vez aqui no canal, seja bem-vindo. Espero que você tenha gostado. Comente aí o que você achou desse vídeo. O que a gente deve gravar mais, se a gente deve ou não deve gravar. Compartilha lá nas redes sociais pra ajudar eu a fortalecer o canal. Compartilha no Facebook, tudo mais. Adiciona, me segue nas redes sociais, tá aí. E é isso, gente. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.